Coordenado pelo Ministério da Defesa e executado com o apoio das Forças Armadas, o Projeto Rondon une professores e alunos de universidades de todo o país para trabalhar junto às comunidades o bem-estar social, a qualidade de vida e a construção e promoção da cidadania nas regiões mais longínquas e carentes do Brasil. Os principais objetivos do Projeto Rondon são contribuir com o desenvolvimento sustentável de comunidades carentes e o fortalecimento da cidadania dos estudantes universitários. Conheça agora um pouco do que esse projeto tem feito pelo Brasil afora. Rondon é uma grande integração nacional que busca os conhecimentos científicos, tecnológicos e culturais, mas também os saberes tradicionais. Eu vou estar me deslocando para outro lugar, vou estar tendo contato com outra comunidade, então para mim vai ser a melhor experiência do mundo. Como eu posso ser útil, como eu posso ajudar, aprender e ensinar. É um desejo que vem desde sempre, eu acho, para mim, porque eu quero ser professora ainda. E esse desejo de estar em contato, de estar no olho, assim, estar tocando a pessoa, estar no abraço, estar nesse calor humano, sempre foi muito importante para mim. É sempre bom ver a dificuldade que os outros passam, a gente sentir um pouco, dar valor a essas coisas, sabe? Porque quando a gente apresenta as nossas oficinas, nós conversamos com eles, ao final, eles vêm, apertam nossa mão e dizem muito obrigado. Professora, como é que eu vou fazer isso? Eu sou sozinha. Eu não vou fazer a revolução. Como é que eu vou juntar todo mundo para fazer a revolução? Como é que as pessoas vão me seguir? E ela pegou e disse para mim, Socorro, tu tem que fazer teu melhor no que tu for fazer. E é isso que eu penso. A vinda desses cursos para cá, principalmente de gravidez e adolescência, é bem bacana, é bem interessante e também vai ajudar as pessoas que precisam se informar. É uma realidade que para mim não vinha, ia vir para cá, para minha cidade, entendeu? Mas depois que chega, que a gente participa dos cursos, aprende coisas novas. Na minha concepção também foi muito bacana, bem interessante e o projeto está até de parabéns, porque ajuda muitas pessoas que não têm noção e não são conscientizadas de situações como essa. É, nós aprendemos também que nós, cada um tem um ponto de vista diferente e nós devemos ser assim, ver coisas de maneiras diferentes, porque às vezes a gente as coisas tá tão... Às vezes a gente passa por o mesmo lugar todo santo dia e nós nunca vimos algo diferente. Eu fico encantada com esse poder, com essa particularidade que tem o Projeto Rondon de trazer a união em prol da transformação social. Essas experiências, elas são fundamentais para os acadêmicos, porque isso os tira da sua zona de conforto e do ambiente acadêmico e os leva para conhecer novas realidades completamente diferentes das quais elas estão acostumadas. Eu acho que isso é o importante do projeto e eu acho que isso que é o fundamental. Ele vai além, ele vai no que está precisando. Aonde a gente quer, aonde a sociedade está aparecendo, ele vai lá e faz isso. E eu acho que esse é o fundamental do projeto. Eu acho que esse é o interessante dele. E muitas vezes, muitos desses nossos alunos nunca interagiram com esses problemas sociais, com esses conflitos sociais. E ele vai voltar mais cidadão, ele vai voltar com a cidadania fortalecida. O objetivo das oficinas é que os alunos apliquem os conhecimentos adquiridos em sala. Então, eles são responsáveis pelos minicursos, tanto como ministrantes, também como monitores, né? Então, eles preparam o material, preparam a didática e a rotina e os professores fazem o suporte, né? Então, a gente, na localidade, dentro do público-alvo, associações, nós vamos dar minicursos nas escolas de educação ambiental, vamos trabalhar oficinas em relação a mastite, parte técnica de controle sanitário adequado, de retirada de leite, agricultura familiar, então está indo o pessoal da agricultura, da agronomia, para que eles ensinem a maneira correta de plantio, de cultivo, em condições de escassez de água. Podem se preparar o que for, mas quando eles chegarem aqui a experiência vai ser outra. Porque é uma experiência que ela não pode ser descrita, ela não pode ser... A gente se prepara para oferecer,
mas a gente não se prepara para receber tudo que eles têm para dar, assim. Prepara o coração, prepara as malas, porque o que você imagina vai ser mil vezes mais e melhor. Muitas crianças, elas viram pra gente e falam: ah, o que você quer ser quando crescer? Eu quero ser rondonista.